sei pra que tanto teste. Ainda mais pra tanta gente péssima. E essa casa chovendo ainda da areinha, ninguém merece. Maria Eduardo, tô falando com você. Oh, tá surda? O que que foi, Laura? Ué, que é isso? É Madalena sofrida? Pode ficar tranquila, tá? Porque esse papel não vai funcionar, amiga. Laura, alguma vez na sua vida você já ficou triste? É sério, você não tá vendo que eu tô mal? Eu não quero falar. Sabe que eu penso que você nem é minha amiga de verdade, tá legal? Eu tô passando por um dos piores momentos da minha vida e você tá cagando pra mim. Ai, pare de drama, Maria Eduardo, pelo amor de Deus. Pare de frescura. Pior momento da sua vida. O que foi? Sua unha quebrou? Ah, não, seu cabelo tá embaraçado. Eu tenho uma escova lá embaixo se você precisar. Laura, eu tô falando sério. Tá? Você alguma vez na sua vida olhou ao seu redor? Parou de olhar pro seu próprio umbigo? Eu tô mal, Laura. E você não entende. Sempre que eu tô aí pra você, você me trata mal. E sempre que eu preciso também. Calma, Maria Eduarda. Também não é assim, né? Não sou nenhum demônio, não. Você acha que alguém presta atenção em mim? Nem as nossas mães ligam pra gente. Só que diferente de você, eu não fico fazendo esse papel sofredora, não. Eu prefiro ser superior às pessoas. Eu não preciso que ninguém goste de mim. Laura, já eu amaria se a minha mãe gostasse de mim, tá legal? Eu amo ela, eu sou filha dela. Ela trata melhor o cachorro do que eu. Ela compra a droga de um presente pra um cachorro, mas manda a empregada pedir pro motorista eu comprar o presente pra mim. A minha mãe não é muito diferente, não. A única diferença é que a gente tá falido. E ela não tem motorista e nem dinheiro pra fazer gracinha pra mim. Eu queria que a minha mãe me desse aqueles cartãozinhos, sabe, com coração. Eu dava pra ela na época da escola, mas ela não tá nem aí. Você disse falidos? É, falidos. Sabe o que é não ter ninguém, não ter mãe, motorista, nem dinheiro pra ganhar presentinho? Você acha mesmo que eu vou ficar boazinha? Toda fofinha com todo mundo? Eu quero que tudo se exploda, eu tô de saco cheio disso. Eu tô sozinha. Eu tô sempre sozinha. E nem você que tava sempre do meu lado não tá mais. Meu pai tá sumido, sei lá. E minha mãe só vive naquele mundinho idiota dela. Mas fala. Por que você tá assim? Meu pai. Meu melhor amigo. Ele não tá bem, eu não tô bem, eu tô morrendo de medo de perder ele. Olha, eu não sou a melhor pessoa pra te dar conselhos. Mas não fica assim não, tá? Vai ficar tudo bem. Não fica assim, tá? Eu sou assim, sua amiga. Eu acho que você é a única pessoa que me entende de verdade. Eu nem sei se eu te entendo mesmo, amiga. Só deixa eu te pedir um negócio. Para de me chamar de burra. Eu sou burra. Só um pouquinho. Se eu sou burra, você é o quê então, Laura? Eu sou linda, maravilhosa, mas você não tá me vendo? Fica bem, tá? A gente tem que começar a fazer coreografia, alguma coisa assim. Você não sabe o que você vai querer fazer? É, tem que ser sozinha. Eu vou fazer sozinha, tá? Não vou fazer com você, não. Que isso, linda maluca? Ei! O que foi? Tá passando mal? Não, Laura, é que você entendeu errado. Ela tá cantando, dançando. Tentando, pelo menos, né? É, isso por dança. Isso, acertou, hein, Ludinha? Pegou de primeira. Odeio apelido. Apelido de pobre. Ah, então se for assim eu vou te chamar de Lala, já que você tá falida. Qual é o significado da palavra falida mesmo? Você tá com as manguinhas de fora agora, Dudinha? É, você não viu que ela tá de camisa? É, eu já tô de camisa. Ai, meu Deus, começou o show das antas. Olha que incrível. Que antas? Vocês duas. Não entendi, porque se fosse a Anitta, é bem melhor que anta. Sem contar que a Anitta, ela rebola. Eu tava imitando a Madonna.
Mas a Anitta é uma ótima sugestão, porque ela é muito sexy como eu. Se a gente pensar naquela bundinha... Ai, meu Deus, ninguém merece. Vou ensaiar minha apresentação que eu ganho mais. E eu vou com você, Laura. Não, não. Eu vou fazer minha coreografia individual, tá bom? Ei, não fica assim. Ela é esquisita mesmo. Mas se você quiser, pode te dar uma ajudinha. Eu já tô bem adiantada na coreografia. Quer ver? Linda, não se dança assim. Nem a Anitta e nem a Madonna. Mas eu sou a linda, esqueceu? Elas eram só uma aspiração pra você mim. Tem asma? Não, tá lento. Faz comigo. É, acho melhor a gente pensar em outra coreografia. Não, linda, não, não, linda, linda, linda. A gente pode fazer um negócio mais tipo Broadway, né? Mais classe. Linda, que não, pai. Linda, você não sabe nem botar o chinelo, garota. Todos encontrados. Eu vi que a coreografia tem que ser no mínimo duas pessoas. Ou seja, não vou poder fazer uma coreografia individual. Então eu vou ter que fazer um sacrifício de dançar com as mondrongas. O que é mondronga? Eu acho que é algum integrante do Spice Girls. Vem, vamos sair aqui embaixo. Laura top e as mondrongas. Sete, oito, nove, dez. Já começou a coreografia. Vou fazer a perninha e dar uma geradinha. Pode ser isso, a gente tem que fazer um negócio com o pé. É, pode ser. Não, linda, presta atenção pra mim. É um pulo só, é uma geradinha, tá bom? Um pé, outro pé, pula, nananã e vai. Por que você não dá uma giradinha assim, ó? Para na frente da porta assim, ó. Pode ir andando, vai embora. Olha só. Um, dois, três, quatro. Não, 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 linda, linda. Fecha a perna. Dois. 3 e 4. Deixa isso aqui duro. Vai, vai, tenta uma vez. Deixa ele aí. 1, 2, 3. Vai, Vinícius, tá linda, desconta. Dá pra gente tirar ela do grupo, Laura? Pelo amor de Deus, por que você não fica de estátua e só faz terceira integrante? Meu Deus!